dia de Barbie nova e hoje nós temos um lançamento. Eu vou fazer o unboxing e review da nova Barbie da coleção The Barbie Look, uma Barbie colecionável da linha Barbie Collector. Olá, dolls! Eu sou o Maiderson Christian e hoje trago um lançamento pra vocês. Eu vou falar dessa lindíssima boneca Barbie que acaba de ser lançada. Na verdade, ainda nem chegou aqui no Brasil, né? Eu consegui pela loja de dolls importadas Doll Collector, que vocês já conhecem porque já apareceu aqui no canal. Inclusive, já visitei a Doll Collector. Se você ainda não viu este vídeo, vou deixar um card aqui em cima pra você acessar. Esta linda doll foi criada pelo designer Bill Greening e eu queria muito ter ela porque ela foi feita tendo como base o Instagram Barbie Style, o Instagram de moda da Barbie, né? Então, ele mostra ela aqui com um novo molde de rosto já da linha Barbie Playline, apesar de essa daqui ser uma collector, mas ela tem este molde porque é o que é usado também no Instagram Barbie Style, né? Ela é toda estilosa, aqui a gente pode ver umas fotos como se fossem realmente do Instagram dela. E na parte de trás da caixa, a gente vê aqui mais fotos da coleção, inclusive as outras bonecas dessa coleção, cada uma tem um tema. A Barbie é mais urbana, esta daqui de cabelos castanhos, meio avermelhados assim, né? Ela tem um tema de café da tarde, chá da tarde. E esta linda moça aqui tem um tema noturno. Esse textinho que tem aqui na parte de trás da caixa também fala sobre o estilo da Barbie, fala pra seguir o Instagram Barbie Style pra acompanhar as aventuras diárias dela. Bom, eu estou louco pra abrir essa doll, então vamos fazer o unboxing dela. Vou começar removendo uma fitinha aqui que tem de lacre. Muita calma nessa hora. Ó, a caixa abre aqui por cima, vamos ver se dá pra tirar ela. Dá pra tirar ela inteira e deixar a caixa perfeitinha. Olha que ótimo! Aqui, ó, já encontrei meu certificado de autenticidade, que sempre vem com as Barbies colecionáveis, né? Essa daqui é uma Black Label, da coleção do Barbie Look. Aqui na parte posterior, da parte interna da caixa, a gente tem a base para o pedestalzinho, né, da Barbie. Aqui está ele, vem também com um suporte para botar na cintura da Barbie. Já estou munido da minha tesoura da Barbie e agora vamos libertá-la da caixa. Vamos cortando aqui todas as amarras dessa doll. As bonecas colecionáveis são sempre um pouco mais difíceis de tirar da caixa, elas vêm mais protegidas, né? Chegamos ao grande momento, vou libertar ela da caixa. Ah, veio! Aqui está ela, mas eu ainda tenho acessórios para tirar da caixa. Deixa eu tirar aqui, é só desencaixar, eu acho. Mas é difícil se desencaixe. Pronto, pronto, aqui está. Eu falei, né, que cada uma das dolls dessa coleção tem um tema e elas vêm com acessórios de acordo com o tema de cada boneca. Como essa é bem urbana e fashionista, ela vem com uma revista de moda. Acessórios aqui atrás, né? Como eu já mostrei em outra revistinha que eu comprei num pack de acessórios collector, ela é só a capa, né? Você abre e não tem nada, mas pra fotografar já serve. Como boa It Girl, ela tem seu copo de café e um óculos de sol. Já tô mostrando os acessórios, mas na verdade isso devia ser no review, né? Então vamos logo pro nosso review dessa doll.
Gente, eu tô muito feliz por estar fazendo o review dessa doll. Queria muito ter ela desde a primeira vez que eu a vi. Vou começar mostrando o rosto dela. Como eu já disse, é o molde de rosto oficial da Playline atualmente, né? E ela tem cabelos muito bonitos, bem sedosos, em dois tons de loiro claro. Apesar de que a franja tá cheia de cola, vou ter que lavar e ver como vai ficar depois. Mas ela é muito linda, eu adoro Barbies de franja. Vocês podem perceber, né? Eu adoro franja. E eu ainda não tinha nenhuma com um novo molde de rosto e com franja, então eu tô super feliz de ter essa. Uma super novidade desta doll é que ela é toda articulada, o que é muito raro em dolls collector, né? A linha Barbie Collector normalmente vem com o corpo Model Muse, que é aquele corpo sem articulações, mas essa daqui é uma exceção, essa linha veio articulada. Ela tem uma linda jaqueta de couro preta, colar dourado, uma linda regata preta também. Eu adorei esse detalhe aqui, como se fosse uma rendinha, super atual, né? A saia dela com essa estampa de leopardo. É leopardo isso? Espero que eu não esteja falando errado, mas acho que é. E olha só, ela é uma saia lápis com uma fenda na parte de trás. Chiquérrima! E as botas dela também são belíssimas, ankle boots. Deixa eu tirar aqui. Olhem que linda, ela tem uma fivela dourada. Detalhe que tanto as unhas da mão quanto as dos pés são pintadas de rosa, óbvio. Tirei a jaqueta para que vocês possam ver melhor as articulações dela. São articulações como a de uma boneca da Playline, apesar de ser outro tipo de plástico. Olha a surpresa, tirando a saia, a gente descobre que a regata, na verdade, é um body que pode ser usado nas fotos até mesmo como um maiô. Super sexy. E fora os outros acessórios que eu já mostrei, ela vem ainda com esta linda clutch dourada com preto. Olhem que belíssima ela aqui já no seu pedestal, né? Seu suporte. Deixa eu botar um óculos nela. Olhem, mais luxuosa ainda. Gente, essa doll é muito linda, eu tô apaixonado por ela. O que acharam? Me contem o que acharam dela, comentem aqui embaixo dizendo o que você achou, se gostou, se amou. Na descrição do vídeo você encontra as minhas outras redes sociais, principalmente a minha fanpage no Facebook, que vocês têm que ficar sempre ligadinhos lá, que eu posto todas as novidades do mundo Barbie por lá. E tem também meu Instagram, Twitter e Snapchat. Por favor, curta o vídeo e se você ainda não for inscrito no meu canal, inscreva-se. Quarta-feira eu volto com o review em inglês dessa mesma doll. E pra você que fala em português, eu volto na quinta-feira com o quadro Barbie e o look do dia. Muito obrigada por me assistir. Um beijão e... tchau!